no bairro que eu morava em São Paulo, a gente costumava reunir o pessoal para fazer alguma coisa em comunidade, né? Porque São Paulo já é um lugar muito. Não tem quase amigos, então você tem que procurar se unir. Então a gente ia lá no terreno baldio, fizemos uma playground, uma pracinha, plantamos bastante árvore, flor, o que tinha. Fiz um rancho, até botaram o meu nome, Rancho Sertão. Tal, acho que tá girando na fita, né? E uma época, a Eletropaulo ia passar lá na rede de alta tensão e nós tínhamos uma cabrinha de pinos esperando uma farda, tinha acho que 180 pinos, já bem pinos Eliotti. E vieram com motosserra, simplesmente chegaram e foram derrubando lá. Reunimos na hora, 100, 200 pessoas, mulher com criança, nenezinho, foi entrando tudo embaixo das árvores. Se derrubaram, vai sim. Bom, aí cortaram, não derrubaram mais, além de não derrubar, conseguimos com eles que eles podassem apenas os pinos, deram pra gente mais 200 mudas de árvore, 2 caminhões de gramas, e cada um de verdejar o nosso. E aí pediram, vamos o sambinha da pracinha. Né? Ah, agora tem que fazer um samba, vieram aqui, não derrubaram, tem que fazer um samba. Eu falei, vamos fazer um sambinha, mas não é aquelas coisas, tá? Então vamos ver. Eu vi nascer do nada. Plantamos com as próprias mãos suas plantas e flores. És tu quem alegra as crianças e a rapaziada. Mas agora, em nome do tal de progresso, veio os homens que querem fazer a derrubada. Faz o povo da rua se uniu pra impedir esta. Na pracinha que mais tanto ama, ninguém põe a mão. Se derruba, vai dar pau. Se vacilar, se dá mal. E se quebrar, vai ter que consertar o que quebrou. Se pôr a mão, vai doer. Aí vai ter que correr. E se voltar, insistir, vai ter pau pra comer. Era isso aí, Samir. Mas, enfim, todo mundo cantava, né?